Os Jogos Estudantis Nobrenses, que já está em sua 28ª edição, foram abertos oficialmente na noite da última sexta-feira, dia 27, com muita festa, na quadra poliesportiva da Coab, que fica no Jardim Paraná. O evento é a maior competição esportiva organizada pela Secretaria de Educação e Desportos, e a solenidade foi prestigiada por autoridades políticas locais, ao lado de um público composto por estudantes, pais, professores, diretores e centenas de pessoas da comunidade. Antes da abertura oficial da 28ª edição dos Jogos Estudantis Nobrenses, o público foi presenteado com várias apresentações culturais realizadas pelas escolas municipais, estaduais e particulares de nobres que fizeram a entrada oficial, ficando perfiladas lado a lado, uma a uma, e sendo que os alunos da APAE foram os últimos a entrarem na quadra e foram ovacionados por todos presentes, e o público das arquibancadas ficaram de pé para aplaudir a entrada deles. O presidente da Câmara de Vereadores, vereador André Avelino, que prestigiou o evento como prefeito em exercício, representando o prefeito senhor Leocir Rânio, que estava em um compromisso na capital, juntamente com a presidente em exercício da Câmara Municipal, vereadora Zaira Valandro, e a secretária municipal de educação, senhora Edilma Rondon, receberam as bandeiras do Brasil, de Mato Grosso e de Nobres, de alunos da rede pública municipal e estadual da cidade, para um hasteamento simbólico das respectivas bandeiras. Após a execução dos hinos, o prefeito em exercício André Avelino, a presidente da Câmara Municipal em exercício, vereadora Zaira Valandro, e a secretária municipal de educação, Edilma Rondon, fizeram o uso da fala e foram unânimes ao destacar a importância da realização dos Jogos Estudantis para a fomentação do esporte e da educação no município. Muito feliz porque estão todas as escolas participando com seus atletas. Quero aqui agradecer a todos os diretores, coordenadores, pais presentes nessa abertura. Em especial também ao nosso coordenador de esporte, Fabiano, pela dedicação e apoio que tem dado juntamente com a Secretaria de Educação e Desporto. Desejar a todos os atletas que vençam o melhor. Então, eu estou feliz em estar aqui nesse momento e estar representando o prefeito. E o que é importante é ver toda essa alegria em todo mundo, né? Uma semana de festa e que o jogo seja fadado de grandes expectativas, bons jogos e com respeito também ao próximo. Para o professor Fabiano Albuquerque, coordenador de esportes, a 28ª edição dos Jogos Estudantis Nobrenses superaram todas as expectativas da organização. Superou todas as nossas expectativas, com recorde aí de público, 2.000 pessoas aqui participando, e prestigiando nossos alunos. E convidar toda a população para estar participando, dos jogos que vai de 28 de setembro ao dia 4 de outubro, com jogos aqui no, na Coab e no Ginásio Bezerrão.